balanço tremendamente positivo. Eu acho que nós somos a história destes 40 anos. Tivemos muito tempo no governo e aquilo que não estivemos no governo, estivemos na oposição, sempre no Parlamento. Portanto, digamos que teremos sido o partido mais representativo do pós 25 de Abril. Ah, claro que sim, claro que sim. Uma das nossas características é que nos mantivemos com uma coerência ideológica impecável, verdadeiramente impecável. Foi muito difícil roubar ao Partido Comunista o primeiro lugar na opinião pública de esquerda, mas a verdade é que quando chegou a hora de uma confrontação, quem venceu a confrontação fomos nós. Antes de mais, a liberdade e a democracia. A liberdade e a democracia. Não era fácil, porque, pela razão simples, que o Estado Novo estava fortificado no Exército. Acontece é que a Revolução calhou-nos bem, correu-nos bem. Porque, inclusivamente, supunha-se que nós tínhamos armas que não tínhamos. Tivemos, os nossos militares, uma coragem espantosa. Eu estava cá nessa altura, eu vivia em Moçambique, mas estava cá em serviço profissional e às 3 da manhã me deitei, um amigo meu telefonou-me a dizer assim: não durmas mais porque parece que há aí uma revolução. E eu perguntei-lhe: é boa ou má? Pela música parece boa. E era mesmo boa, e era mesmo boa. Antes de mais, um grande líder, o Mário Soares. O Mário Soares foi um líder europeu, não apenas um líder português, foi um líder europeu, um líder para o momento. Foi a sorte que nós tivemos, foi termos o líder que tínhamos.